Salve, salve, rapaziada! Galera, começando mais um vídeozão top pra vocês aí. Num fazendão. Olha quem tá comigo aí, ó. O Lucão. É nóis. Galera, o Lucão só trazendo nós num lugar top, hein? E cabuloso, hein, mano? Não, é, mano. A gente já viu, ó, o casarão ali em cima. A gente já foi até ali na... até no carro ali só, não gravamos lá ainda. Mas bora gravar essas partes aqui de baixo primeiro, vai ver? Já, nossa, nós estamos aqui no terreirão de café, né? E o tamanho desse terreiro? Logo mano dois, do céu. Dois terreirão mesmo. Que loucura, hein? Aí, galera. Aqui, ó, umas novas aventuras. Tem até um lugar aqui, ó, de separar o caminhão. Ah, né? Sei. Aqui tem uma escada aqui, ó. Tem? Ali, ó. Tem uma escada aqui, ó. Nossa, que lugar louco. Meu Deus do céu. Mó da hora, rapaziada, hein? Aí, ó, tem um barracão lá. Nossa, cadê o portão dali? Tinha um portão ali. Tinha um portão ali? Tem aquele barracãozão, tem esse, tem aqui, tem ali, tem a casa. Tem a casa, não é muito. Tem o casão, tem a igreja. É coisa pra caramba, né? Ó a escadinha, que legal. Sem contar que antigamente, ó, lá no fundo lá, tinha um outro vilarejo. Ah, lá no fundão, lá? Foi derrubado. Nossa. Tinha umas 10 casas mais ou menos. Você quer ir primeiro? Nossa. Quer entrar aí? Pode ser. Ou você quer ir lá primeiro? Ah, aí depois nós já vai vendo, já vai filmando. Eu não sei se ali tem entrada pra cá. Ah, mas sei. Mas eu acredito que vai ter. Vamos ver, se tiver, né, já... ali não vai ter nada. Ali é só um barracãozão. É, ali é só um barracãozão, galera. É. Ah, eu acho que tem entrada sim. Tem? Bomba de combustível. Ali. Ah, aqui? Ô, louco. Ela é de diesel, acho que era pra diesel pros máquinas, né? Nossa, é o cheirão aqui, que tá? Tá, um cheiro de óleo aqui, ó. Nossa, aqui, tá mesmo. Era meio que uma garagem barra oficina. Nossa, que da hora. Ô, louco, aquilo ali que abastecia? Isso. E será aqui? Que tem então embaixo do lado da terra? Ah, deve ter uns negócios. Ô, que da hora, hein? Ah, se tiver também já subiu na ferrugem. É, verdade. Mas aqui ela tinha três portãozão de lata, cara, gigante. Nossa, aqui, fechando. Aqui. Entra por trás. Aí aqui, ó, nesse pedaço, nessa parede aqui, nossa, ó, é um armáriozão gigante. Uhum. Com muita peça. Devia ter ferramenta pra caramba. É. Nossa, olha, meu. Quadro de manutenção e lubrificação. Que pra, da hora, como mano. Faz certinho. Caramba, que parece loucura. Que... olha o tamanho. Pô, tá aqui, não tá nem mexendo. Tá presa? Ah, essa aqui tá, o que não tá. Tá, sobre esse aqui, ó. Ah, ô louco, mas pra que era tá pedra presa, será? Relaxa, que tinha um lobisomem na fazenda. Ô, imagina, tá louco. Só. Agora não dá coragem mais de gravar à noite. Olha o farolzinho de trator. Ô, o farolzinho, que da hora. É trator, né? Será? É, pode ser. Não sei não, hein. Os farolzinhos tudo mais ou menos igual, né? Nossa, aqui é muito louco. Olha o painel de chave. Ah, é verdade, hein. O painel de chave aí. Nossa. Que da hora, mano. E ó, o povo veio fazer uma festinha aqui, ó. Então, né, você viu? Ele faz. Caramba. Ó, a escadinha. Então. Tem uma lanterna, esse daqui é uma lanterna, né? De algum carro? Ou não? Não, esse aqui. Não, sei. Ah, é negócio de roçadeira, né? Caramba. Ah, chega de lanterna de carro. Aqui também, ó. Na latinha de armário. Nossa, tá, aqui é grande cheio também. De coisa. Meu Deus do céu, rapaziada. Nossa, mesmo no escritório aqui, ó, tá cheio de coisa. Olha que da hora.
sacristão aqui, ó. Ó. Ases do samba. Nossa. Mas não tem, ó. Ah, é. Tá vazio. Ó, caixinha de vela. Ah, isso é caixinha de vela? Nossa, que interessante, galera aí. Nossa, que louco. Muito da hora. É um armarião também, né? É, guarda ferramenta, guarda peça. Melhor não guarda mais nada, né? É. Nossa, mas é muito da hora. Olha o tamanho dessa vara, desse pão. É a vara de alguma coisa, né? Será que era a vara de tocar gado? Ah, não sei não. Tocar gado. De tocar o gado, né? Tocar gado? É. Ei, cara. Você já saiu a parte de praia também, ó? Aí. Então vamos acessar lá. Onde tem. Como é que é o nome disso aqui mesmo? Não sei. Paiol, sei lá. É, eu acho que é paiol, né? É. Isso que eu tava tentando. E ali, ó, saber. Tem uma máquina ali antiga, dá pra não chegar lá perto. É. Eu acho que é uma máquina de mexer com café. Ah, movida a mão mesmo. Então, se tiver a mão, não sei, mas parece que é um tipo de. Ou é pra torrar, ou é pra mim, sei lá, chapoiar o café, sei lá. Nossa, que da hora. E ele é suspenso, né? Por que será? Ó, a máquina. Ah, acho que ele é suspenso pra não ter contato com a umidade do chão. Ah, é, pode ser. Pode ser. Ah, será que é aqui onde eles... Ah, não, não é, né? Onde eles guardavam o café? Acho que não, né? Pode ser também. Será? Saca de café, né? É verdade, né? Ah, nossa. Tem como entrar aqui? Eu acho que tem. Vai pegar aquela escada lá. E lá dentro só pegar a escada. Vamos tentar entrar lá, rapaziada, já que nós voltamos. Aí galera, nem conseguiu subir. Nossa, que da hora aqui dentro. O que é isso aqui, velho? Não sei não, hein. Poxa. Ela é aberta aqui, ó. Esse daí talvez seja o carrinho de espalhar café que você tava falando. Será? Algum carrinho, alguma coisa de espalhar. Aí rapaziada, o que será que é isso daí? Se alguém conhecer aí, fala aí pra nós, que não sabe não. Esquisito. Ah, aqui, ó, pode crer, ó. Tá vendo, ó? Acho que o café caía aqui dentro. Sei. E aqui, ó, vinha com o saco aqui pra encher. Ah, aí, sei. Tipo, ó, pum, abriu, exemplo. Enchia, fechava. Ah, interessante, e legal. Café por aqui, eu acho, hein, nossa, que da hora. E aqui, ó, rapaziada. Que eu falei aqui, ó. Ah, é a maquinona. Oh, ó, que da hora. Caramba, é de madeira? É, madeira. Ô, louco! Ó, madeira, tudo madeira e ferro. Nossa, galera! Aqui, ó, as polias, onde deve passar, tipo. Olha! Aqui, ó, passava rodando aqui, ó. É, verdade. Aqui, ó. Polia de madeira, velho. Nossa, que da hora! A corrente tá aqui ainda, a correia. É mesmo, aqui. Aí. Nossa, que louco, meu. Galera, acho que girava aqui, tá vendo? Girava aqui, ó. Uh-huh. Lá dentro, cheio de... acho que era café. Poderia, nossa, ser tipo qualquer grão, talvez poderia ser milho. É, poderia ser milho também. Sacar milho também. Dá uma roda de um trator. É dianteira essa. Ó, né? É, isso aí. E esse daí? É estranho também, né? Sei lá porque que era isso. Ô, dá uma vertigem se olhar pra fora. Vertigem? É, tipo... Todo listrado? É. Você fala? Dá uma vertigem. Ó, pra cima, ó. Pra cima, ó. Vou jogar ela pra nossa baixo. Senhora. Ô, meu, que da hora essa maquinona, né? Primeira vez que eu entrei aqui, mano. Primeira vez? Olha o tamanho da pedrona aqui, bonita. É. Mármore, né? É mármore, né? Nossa, que da hora. Doideira. Bom, pode descer mais rápido. Ah, pode descer rapidão. Dá aí pra mim o celular. Aí. Filmar tu, cara. A altura que é, mano? É não, alta. É alta. Nossa. Pra caramba. Tem até uma fiação aqui embaixo. O que é, será? Acho que só tava jogado mesmo, né? Será? Aí tá cortado ali na ponta. Aí, nossa. Parece que é um banheirinho, ó. Banheiro? Tem banheirinho aqui, ó. Nossa, tô pra botar a areia, vem no meio. Ali, galera. Vê lá. Mano do céu. Eu acho que é dois banheirinhos. Eu acho que... Ah, ou deve um ser por... tipo um depósitozinho. É, deve ser... Isso daqui, isso. O que que é, será? Poxa, negócio de pizza, velho. Ah, não. Acho que você colocava esses remédios ali, ó. Era um monstruário, sei lá. Interessante. É, guardava as coisinhas também, né? Guarda bagunça, uns badulaqueiros. Deixa eu ver. Nossa.
Aqui provavelmente tinha um portão também, né? Ah, tem um poste aqui, mano. Ô, louco. Ué, eu tem mesmo. Que baia lá, ó. Lá no final, lá. Lá no finalzão? Não é baia. Ué, esquisito. Mano, olha essa lata. Olha qual? Essa aqui tá. Essa aqui, ó. Então, né? Isso. Nossa, essa daqui deve ser aquelas de azeite, de óleo. É, deve ser. É, bom, certeza. Tipo, furar daqui o finalzinho, ó. Ah, é? Tipo, pra pingar a última gota mesmo. Nossa. Meu Deus. Só o pó da Rebelo. Só. Ou ferrugem. Que da hora, hein? Essa é antiga, hein? Muito louco. Boa. Aqui é da hora pro caralho. Ateiando. Aí agora, nós vamos na casinha do caseiro. Casinha do caseiro, que é lá, ó, tem até um carrinho lá, ó. Então, eu ia falar desse carro. Aí, galera, achamos um carro aí, ó. Título do vídeo, achamos um carro. É um carrinho de criança que tá pendurado lá, mano. No negócio lá. Faz tempo que o carrinho tá aí, velho. Tinha visto aí uma vez. Mas depois ele sumiu, achei que ele não tava mais aí. E agora apareceu lá de volta? Não, tá pronto. Ó. Tem um detalhe, né? Esse que eu tava vendo, umas pedronas bonitas pra cá. Olha a casinha. Bora lá então? Bora, né? Agora nós temos que ver o caminho aqui, viu? Se eu não me engano, é um barranquinho aqui, ó. Nossa, e agora? Não, pra onde é o caminho certo? Aqui é um barranco. É um barranco? Quer que eu vá na frente? Não, vamos lá. Eu só tenho que achar o caminho. Acho que é aqui, viu? É aí? É, aqui. Tá mais batidinho um pouco aí, né, velho? Baixinho, tá vendo? Aí? Ó, aí sim. Ah, é verdade. Nossa! Olhar no chão pra ver se não é buraco, barranco. É, aí, galera. Ali, mano, lá. Tem uma roupa lá? Ah, é, tem mesmo. Nossa, tem uma. Ah, é. Tem umas escritas lá também, né? Lá na parede. Será? Ah, é uma cortina. Cortina? Cortina. Pô, louco. Sofia. Ter as primeiras impressões da casa? Então, vamos ver. Nossa. Pô, né? Vai primeiro. Pra cá? Ou pra cá? Nossa. Tem sofá aqui, nem lembrava desse sofá, mano. Nossa, nem lembrava desse sofá. E baixinha a casa, né, velho? É baixinha mesmo, né? Isso que eu percebi. E baixinha aqui? Mesmo. Acabou o vento. Sentiu o quê? É. Abafou tudo? É, abafou mesmo. A cortina e aqui tinha um. Ah, não, esse daqui era. O varalzinho foi feito de bambu. É. Aqui tem um também lá. Ah, é mesmo. E a cortina daqui era rosa. Sofia. É, às vezes as crianças dividiam o quarto aqui. Né? Ah, é verdade. Nossa. Um quarto do outro. Que loucura, hein? Oh, aí pra você passar não. O bom é que aqui é pertinho, né? É. Mas você tem que entrar aqui e pode lá. Nossa senhora, imagina. Passar bem dentro do quarto mesmo da pessoa. Nossa, caramba. Meu Deus do céu. Sofazão. Puxou. Aqui também tinha coisa de alarme. Nossa, é verdade. Um tanto de coisa eletrônica, hein? É igual de lá. Nossa, aqui tem até um negócio aí. Aí tem mesmo. Fazer uma ligação, encostar um fiozinho no outro quando ele. Ah, mas tem energia. Então, né? É, visão, cara. Mas ela vai fazer. Nossa, que... Nossa, tacaram uma pedra naqueles marimbondos, olha lá. Não, é? Olha lá na janela a pedra. É. Ligação, velho. Nossa, um baile do tijolão, né? Caramba. É, a pessoa que fez isso tomar na violada. É. A cozinha mais baixa. É, verdade. Ah. A pia é de canto, tá vendo? É de canto, mas que esquisito. Diferente, né, velho? É bem diferente. Que estranho, né? Deve ser pra gastar menos. E é uma pia mesmo, cara. E tem uma garrafa aqui, ó. Ah, tem duas. Tem garrafa. É, tá 51. Ó. Ah, um banheirão que também já destruiu tudo. Nossa, o banheirão é grande, não lembrava não. O banheirão é grande que nem hoje lá, ali pra você ver, tudo dividido. Aí é divididão mesmo, né? Um vasão aqui. Tal. Já tá um sabonete ainda. Acho que vou usar, hein? Levar pra nós. Nossa, é mesmo. Tá louco. Olha aqui, tem água ainda, mano, também. Vai virar esse negócio aí,
Jogaram essa água no chão. Esse negócio meio doido. Tem um negocinho meio ali, mano. Tá crescendo, né, velho? Será? Não, acho que não. É, o dengue tá... É, toma cuidado. Tá na lavanderia esse ano, dengue. Aqui na área de lavanderia. Ó, oh, na lavanderia assim. Olha, que esse negócio que é o quê? Será? Ah, aqui. É girete. Girete, não, é verdade. Oh. Vou te mostrar umas ali, acho que vai também vai servir. Ô louco, mano. Nossa senhora. Aqui tem um. É um banheirinho também? Não sei. Cara. Número 10 escrito? Não lembro desse daqui, pra ver a verdade. É só um comodinho de guardar bagulho. Talvez poderia ser o banheiro aqui antes. É, verdade. Pra dentro. Verdade. Ui, ui. Morcego. Veio bem na. Na reta da cara. Olha lá o carro lá. Olha o carro que achou lá, galera. Ia. Aquele carro ali é futurístico. Que ali é, mano. Meu Deus do céu. Aí tem aquele cachorrozinho ali, mas ali é difícil de chegar, velho. Ah, ali é complicado, hein? Um matão. E vamos só lá. Tem o outro lá, né? Aí depois tem que ir lá, que é as baias que eu falei pra você. Demorou. Então vamos lá, então, pra nós dar uma olhada. Aí, galera. Chegamos aqui perto da baia que você falou, né? Isso, aqui. É as baias. Olha o barracãozinho ficou ali, ó. É, o barracãozinho ali, a casinha que, né, a gente mostrou agora. Ó, mas antes a gente ir nessa parte aqui, vamos ver essa casinha. Essa aqui. Casinha? Isso. Aí depois vamos ver se eu arrumo uma casinha do celular. Ali naquela porta azul. Nossa senhora. Ó, tem umas caixas aí. Bastante caixa, parece. Dentro dessa casinha. Foi alguma coisa. Tem? Mas já tem mesmo. Aqui eu tinha um monte de garrafão antes. Agora eu tenho um garrafão, mas não. Você escutou? Escuta aí. Sei lá. Vai. Que casa esquisita, né? Essa é bem esquisitinha. Aqui, ó, na hora que eu vi, ó. Eu vi só o bico do sapato aqui, ó. Sei. Olha aí, cara. Ô, ferro. Imagina? Não, não tem. Tá doido? Nossa. É uma casinha, mano. É uma casinha. Aqui, tem, dentro, aqui tem alarme também, só que tá. Olha que legal isso aqui. Olha onde é o banheiro. O que você tá? Ô, oh, louco. Esse... É lá no fundo, né? É, e a cozinha. Que estranho. Aqui já não tem a pia mais também. Já tá no chão, tá quebrado. Vamos ver o banheiro, rapaziada. Olha os morceguinhos tudo voando. Nossa, que da hora o vaso daqui, mano. Ela, ele é todo desenhado, né? Nossa, esse é diferente, hein? Esse é chique. A pia também era. É, verdade. Tá vendo que até o material, a cor é diferente? É. Um verde, né? Sei lá. É. Ah, a cuba da pia tá ali no fundo. Ali. Tá? A cuba não é. Como é que chama aquele negócio? Ah, só lá, a coluna lá. É, a coluna. Bom, tá preparado pra ver se não é essa capinha? Então bora, tô preparado. Se ainda tiver aqui, não vai achar. Vamos ver. Se ainda tiver? Aí, ah, não quero nem ver. Aí, ó, lá. Ô, louco, meu. Fala. Que isso? É um tanto de. Mano. Mas pensa assim, ah, não é capinha, não, não é? Nossa. Aqui. É um pedaço, meu, né? Mas é, ó. Uma capinha de iPhone. Tá louco, meu. Mas por que será tudo isso? Eu acho que talvez a pessoa que tinha essas capinhas tinha uma assistência. É, então, verdade, acho, pode ou ser. Uma linha de feira, sabe? É, uma pode ser também. Hoje eu consegui o celular. Nossa, que da hora, mano. É, verdade, uma capinha de celular. Tanto, hein? Olha, tem de vidro também. Nossa, que tanto. iPhone, aqui, ó. Caramba, rapaziada, aí. Olha essa aqui, ó. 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 Isso que protege, hein? Olha essa aqui da iPhone. Nossa senhora. Eu acho que é do iPhone 4, iPhone 5. Meu iPhone 5. Deus do céu. Que tanto. É mesmo. Que tanto de capim. Aí tinha a janela, já foi levada embora ainda. Ah, é, tiraram a janela mesmo. Olha essa aqui, isso aqui é bom, né? Que? Tentado, nossa, colocar o celular nessa daí. Nossa, essa aqui é aquela que teve fé ainda. Ó, oh, que da hora. Louco. Enjoado, hein? Nossa.
Você viu? Ah, essa aqui é um pedaço de capinha, achei que era um espelho. É capinha? É, um pedaço. Olha lá, onde fica a câmera. Isso é mesmo, achei que era um espelho também. Achei. Olha aqui, ó. Enchido, mas aqui tinha os móveis antigos, ó. Nossa, e é onde eu falei tanto. Pra você que é as baias de cavalo. Tanto, ó, ó o coxo aqui, ó. Aí, tem um aí e tem um aqui, eu acho. Aí, tem mesmo. Nossa, que da hora. Yeah. Que tanto de coisa, hein? Tem um, tinha um baú aqui, tem um tempo atrás. É cheiro mais esquisitão também, né? Será tá que aqui? É esse aqui, não? Nossa, desde daí esse caixotão, achava que era um baú. Sei lá. É. O cheiro mais esquisitão também, né? Sei lá do que é. É, será que menorzinho. Isso é de produto? Porque aqui divide pra lá. Ah, é menorzinho. Mas tem dois também, né? Dois coxos. Colchão. Colchão. Dois colchão. É, nossa, tem bastante, hein? Aqui é só a baia mesmo, só o coxo. Número 30? É isso que eu percebi agora. Oxe, agora número 30. Olha lá, o 30 é mó antigo ainda. Oxe, ué, é só essa que tem o número 30, mano? Nossa, você doidão, tem 30 construção aqui, tá louco? Sim. Ou 30. Ó, oh, espelho? Sei lá. Joga de cavalo? Ó, oh, tá aparecendo. De cavalo não é muito bom, não, né? Melhor de vaca mesmo. É, melhor de vaca. Mas de cavalo é bom também. É, na posse de vaca é. Vai ter um. Ó. Oh. Ó os cachotão, cara. Colocar um desenho, um na sua garupeira ou na minha garupeira. É verdade, né? Isso aí dá certo. Fazer o caminho lá. Tá louco. Nossa. É, até lá do outro lado, hein, velho. Quer tentar ir lá pra oh, vamos lá pra nós ver. Fala de vocês, velho, que eu nunca quis vir aqui. Vim pra esse lado aqui? É. Ah, é a mesma coisa. Ah, é. É bom, né? Quer tentar chegar pra ver uma. Vamos tentar chegar em uma lá pra nós ver. Essa não tem número também, só que é lá, hein? Por que será? Então, só uma já tá 30. É? Ah, é tudo igual, né? É tudo igual, não tem nada. Ah, então nem sei se vale a pena. É. Ó, oh, Cristo. Louco. Pô, aquilo ali é antigo, velho. Ah, aquilo ali é antigo pra caramba. Pena que não dá pra chegar, é muito mato, mas senão... Bem antigaço mesmo. Vai levar lá pra cima, lá? Bora, que agora levar, sabe o quê? Gravar aquela casa lá, ó. Então bora então. É isso aí, no próximo vídeo. É, no próximo vídeo, rapaziada. Vamos aproveitar, vamos lá no carro, tomar aguinha. Dar uma recuperada um pouco. De novo. Bora lá, rapaziada. Lá bora. Em cima nós finaliza o videozão. Aí, rapaziada, o videozão foi esse. Aí o Lucão de novo. Vai. Agradecer o Lucão, mais uma aventura, hein, mano. Que é isso, conforme pô? Eu acho que, dependendo das datas que eu for postando o vídeo, o povo vai achar que foi uma vez só que nós nos encontramos. Uhum. Ah, segunda vez, né? Já fui lá pro Pouso Alegre, já voltamos. Eu fui de novo, né? E agora eu voltei de novo. É, eu voltei pra transmitir aquela vez. Rapaziada, tamo junto demais. Já se inscreve aí, deixa seu like. E aguarda as próximas aventuras aí. Tamo junto, mano. Tamo junto. Valeu, nós e fui.